out of the way. Can you see it again? Rocking through the big screen of no solution. Assistindo aí, mandar um abraço para os familiares, os amigos, é isso aí. É isso que a gente tocou agora, vai estar na fitinha. E aí, galera, lembrando aqui que quem quiser apoiar o festival aí, vocês podem fazer uma doação de qualquer valor aí por Pix. Vai ter o CNPJ, que é a chave, passando aí. Aí, qualquer contribuição é massa aí pelo rolê. Tamo junto. Bora, agora vamos tocar Fora de Nós. Essa aí tem o clipe, pode ir lá. Thank you.
Essa próxima que a gente vai tocar agora, ela vai ser uma música nova. A gente aproveitou a pandemia aí, compôs um discão. Mas a gente só gravou demo ainda. E aí, é isso aí. Se chama Worthless. Thank you.
Galera, eu queria agradecer mais uma vez o convite da Monstro. Está sendo um evento muito bacana, muito massa a iniciativa. Lembrando que vocês podem fazer a doação, o Pix, tem a chave aí. Passando na tela, o CNPJ. E, no mais, brigadão aí. Quem quiser adquirir algum mesh ou fita, só chegar na DM. E é isso aí, vamos lá. Agora vai ser o Waves. J, passa as honras. A saideira agora. Valeu quem acompanhou. Tá sendo um rolê muito foda. Valeu demais, Monstros Discos. Iniciativa muito doida. Um tempo de pandemia, um monte de banda acabando e parando, né? Importante esse rolê. Bora lá, essa chama Days of Decay. Bora.
Obrigado, Monstros Discos aí. Valeu, galera que assistiu. Fora genocida. Isso aí. Valeu, é nóis.